Episode 9. Cortes de vaca em Portugal. Hello everyone, and welcome to episode 9. Before we begin, I'd like to say that I'm no expert on this subject, so I've tried to match up the cuts as best I could. Also keep in mind that the cuts here in Portugal will vary to that of other countries or they just don't fully coincide with the same areas as the ones you may be used to. This also means that there aren't direct uh, translations for those cuts, at least not in English. However, if you like or need, or if you ever needed a specific cut that's not done here, such as the porterhouse steak cut, for instance, I advise you to go to a specialty butcher for this um, if there are any in your area. Or you could also ask around at the local butchers if they do do them or if you can reorder them. On to the video. I'll only read slow and at the native speed once today, as there is plenty of repetition in the content itself. I've also included literal translations on the ones that I felt were necessary. Let's begin. O cachaço. O cachaço. É melhor quando guisada, estufada, cozida ou frita. É excelente para caldos e também é apropriada para carne picada sem ossos, claro. É melhor quando guisada, estufada, cozida ou frita. É excelente para caldos e também é apropriada para carne picada sem ossos, claro. O açaí. O açaí. É melhor quando frita, estufada, assada ou grelhada. Embora tenha mais gordura, os bifes são muito tenros, suculentos e saborosos. É melhor quando frita, estufada, assada ou grelhada. Embora tenha mais gordura, os bifes são muito tenros, suculentos e saborosos. A Pá A Pá é melhor quando salteada ou grelhada. A carne é muito tenra e, depois de bem limpa, dá excelentes bifes é o bocado que se aconselha para concentrados de carne é melhor quando salteada ou grelhada a carne é muito tenra e depois de bem limpa dá excelentes bifes é o bocado que se aconselha para concentrados de carne a maçã do peito. A maçã do peito é melhor quando estufada, cozida ou guisada. Muito saborosa é especialmente indicada para guisados, picados e caldos. É melhor quando estufada, cozida ou guisada. Muito saborosa, é especialmente indicada para guisados, picados e caldos. O peito. O peito é melhor quando assada, estufada ou guisada. O peito desossado e uma boa marinada é ótimo no forno ou enrolado. É melhor quando assada, estufada ou guisada. O peito desossado e uma boa marinada é ótimo no forno ou enrolado. O chambão, o Chambão é melhor quando cozida, estufada ou guisada. É uma carne muito gelatinosa e saborosa, mas exige uma cozedura prolongada perfeita para caldos É melhor quando cozida, estufada ou guisada. É uma carne muito gelatinosa e saborosa, mas exige uma cozedura prolongada, perfeita para caldos. A mão A mão é melhor quando Cozida, estufada ou guisada. É muito macia e gelatinosa. É a melhor carne para estufar com massa e apropriada para guisar. É melhor quando cozida, estufada ou guisada. É muito macia e gelatinosa. É melhor carne para estufar com massa e apropriada para guisar. O lombo. O lombo. É melhor quando grelhada ou assada. Esta é a peça mais tenra, suculenta e saborosa da vaca. Do meio do lombo retiram-se os châteaubriand, filet mignon e tournedos ou medalhões. É melhor quando grelhada ou assada. Esta é a peça mais tenra, suculenta e saborosa da vaca. Do meio do lombo, retiram-se o chateaubriand, filé mignon e os tornedós ou medalhões. A vazia. A vazia é melhor quando Assada, grelhada ou frita. Os bifes deste corte são tenros e devem ser quase sem gordura, altos e pesados. É melhor quando assada, grelhada ou frita. Os bifes deste corte são tenros e devem ser quase sem gordura, altos e pesados. O prego do peito. O prego do peito é melhor quando guisada ou cozida, visto ser uma carne mais rija. É melhor quando guisada ou cozida visto ser uma carne mais rija. A aba. A aba. É melhor quando estufada ou cozida. Temos a aba carregada e a delgada. A primeira. É mais indicada para cozer e muito saborosa em estufados. A segunda é mais indicada para caldos. É melhor quando estufada ou cozida. Temos a aba carregada e a delgada. A primeira é mais indicada para cozer e muito saborosa em estufados. A segunda é mais indicada para caldos. A alcatra. A alcatra. É melhor quando assada, estufada, grelhada ou cozida. É Normalmente usada na preparação de cozidos, assados, bifes, estufados e também bifes picados. É melhor quando assada, estufada, grelhada ou cozida. É normalmente usada na preparação de cozidos, assados, bifes, estufados e também bifes picados. Chã de fora. Chã de fora. É melhor quando assada, estufada ou guisada. Está ligada à alcatra rabadilha e chambão da perna. Por ser seca, deve ser lardeada com toucinho. É melhor quando assada, estufada ou guisada. Está ligada à alcatra, rabadilha e chambão da perna. Por ser seca, deve ser lardeada com tocinho. A rabadilha. A rabadilha. Dá bons bifes estufados e guisados. É muito boa, cozida também. Dá bons bifes estufados e guisados. É muito boa cozida também. Pujadouro. Pujadouro. É melhor quando grelhada, estufada ou guisada. Parte interna da coxa do boi. Muito suculenta, ótima para bifes com molho É melhor quando grelhada estufada ou guisada. Parte interna da coxa do boi, muito suculenta, ótima para bifes com molho.